Depois de muitos pedidos, muito choro, pessoas implorando para que este dia chegasse, chegou o dia de fazer... Fazer o quê mesmo? Ah, Agatha Quest! Partiu! Bem-vindo ao vídeo tutorial da Agatha Quest, só que não... Bem louco! Mas o que é Agatha Quest? É uma quest level 100 mais. Pra gente começar a quest, a gente tem que achar esse espelho, não precisa mais nada antes. As recompensas dela são uma boa quantidade de XP durante o processo da quest e duas Boost Stone. Então bora fazer logo essa treta aqui que eu quero ficar rico esfregando dinheiro na cara dos inimigos lá. Ah, mano, toma dinheiro na cara, seu vagabundo! É, ué. Este sou eu. Esse é o espelho. E esse sou eu entrando no espelho. Onde é que eu tô? Mestre, me chame para minha Pokéball. Estou com medo deste lugar. Ok. Vem, monstro! Pode vir comigo, monstro! Primeira coisa que você tem que fazer quando você entra é ir para a sala da esquerda. Quando você chega nessa sala, você clica nesse baú. Esse aqui. Depois que tiver pego o item no baú, irá aparecer um colar em sua bag. Basicamente, é isso que a gente tem que fazer na Agatha Quest. Entrar nessa dimensão paralela, que é o espelho, pegar o colar, sair daqui e entregar o colar pra Agatha. Mas agora, nós estamos presos nessa dimensão. Para sair dela, nós devemos fazer uma poção. Para fazer a poção, é nesta sala. Neste papel, tem uma receita de quais ingredientes deveremos usar. Os ingredientes estão espalhados nas diversas salas deste local. Então, velho, quando você clica com o direito na folha, vai aparecer essa lista. Essa lista basicamente tem o recipiente, você precisa do recipiente primeiro e depois você vai pegar os itens. Todos os itens, eles estão em forma de enigma, então vai ser um pouquinho complicado pra você que vai fazer isso a primeira vez. Mas eu vou deixar uma lista aí na descrição do vídeo, deem uma olhada que vai ser, tipo, o modo mais fácil. Como por exemplo, olhem o sexto item, Concentration of Human Energy. Aí, na descrição, vai estar mais ou menos assim. Este nome igual a tal item, que seria um Soul Orb. Então, creio que vai ajudar vocês na procura de alguns itens. Eu preciso de um Honeycomb. Vamos lá pegar ele. Demorei, mas consegui acertar todos os itens. Ganhei a poção. Agora, bora a próxima parte da quest. Nesta parte, você tem que clicar com o direito neste mapa. Aí vai aparecer essa lista. Essa lista sempre é diferente de jogador para jogador, então não tenta copiar o meu, cara. Cada letra é um código para uma determinada direção que você tem que ir na sala das estantes para usar a poção no lugar certo. Aqui, seleciona todas as letras e dá Ctrl+C, mas toma muito cuidado com as últimas quatro letras, não tem como selecionar elas, então copia em um bloco de notas e cola lá. Essa é a sala das estantes, ela fica bem aqui no mapa. Faça o que você quiser aqui dentro, mas não vá para essa sala. É sério, velho, não vai. Bom, agora, com todos aqueles códigos anotados, a gente tem que decodificar aqueles códigos para a gente usar a poção no lugar certo aqui.
O que acontece se a gente usar a poção no lugar errado? Vai aparecer um Dark Abra bem do seu lado e vai te assassinar. É só que não é tão difícil matar Dark Abra. Então vamos lá. Qual é o jeito para decodificar isso daqui? É muito complicado você fazer isso pelo jogo mesmo. Então eu vou mostrar para vocês um jeito mais fácil. Esse site é um decodificador dessa parte aqui das estantes. Mas Léo, esses sites estranhos têm algum problema, algum vírus, alguma coisa que vai me hackear? Véi, não posso te garantir, mas eu sempre usei esse site, eu já fiz a Agatha Quest tipo umas 5 vezes, sempre usei nesse site e nunca deu problema pra mim. Então, eu até confio. Então, o que que você faz? Simplesmente, no campo ali embaixo, você dá o Ctrl C com todas as letras que você colocou e digita as últimas 4 letras. Depois você só clica em enviar e ele vai te dar o exato local pra usar a poção na estante. Não se esqueçam que é pra usar a poção na estante. Eu tinha esquecido que era pra usar na estante e eu usei em mim. Se eu usar em mim, quer dizer que eu usei no lugar errado. Isso significa que... Mas não é muito difícil matar o Dark Abra, então dá pra matar de boa. O único problema é que agora eu tenho que fazer a poção de novo, velho. Como você é burro. 6 horas e meia depois. Pronto, poção já feita. Agora é só usar a poção aqui. Pronto, usei a poção na estante. Agora fica aparecendo esse monte de brilhinho, quer dizer que você conseguiu. A partir do momento que você acerta, automaticamente vai aparecer um martelo na sua bag. O que você faz com esse martelo? Você vem e usa esse martelo bem aqui no meio dessa pedra quadrada aqui em cima. Usou o martelo, você é teletransportado para a terceira parte da quest. O que é a terceira parte? É um labirinto gigante do Satanás que vai querer te matar. Que loucura! Bom, o que você tem que fazer aqui nesse labirinto? Basicamente, no labirinto você tem que achar o espelho. Mas cara, eu já não achei o espelho pra entrar? Sim, velho. Agora você tem que achar o espelho pra sair. Este é o mapa do labirinto. O espelho aparece em 14 locais diferentes. Então tentem dar uma olhada nesses locais que estão marcados com X vermelho. A gente começa bem aqui no meio. E aqui também, pra demorar mais, você não pode dar ride no seu Pokémon. No caso aqui, eu poderia dar ride em Arcanine pra ir mais rápido. Só que eles não permitem usar o ride aqui só pra você demorar mais nessa bosta. Finalmente achei essa delícia de espelho, cara. Levei 40 minutos aqui procurando, até que foi um pouquinho rápido. Mas 40 minutos, até que tá de boa. Agora a gente entra no espelho pra sair do espelho? Hã? Ué. Clicando no espelho, nós voltamos pro mundo normal. Agora a gente tá com o colar da Agatha. O que a gente tem que fazer? Nós temos que entregar pra Agatha. Onde que a Agatha tá? Tá na Jungle Island, só que ela tá escondida. Vamos lá na Jungle Island então. A Agatha fica escondida atrás desta cachoeira. É só você procurar essa cachoeira aqui no mapa. E uma que tem essa ponte na frente. E tá ali, ó. Bem aqui. É só você chegar do lado que você consegue ver. Chegou, você basicamente entra, desce ali embaixo e você vai encontrar a Agatha. Fala hi e já era, ela vai pegar o colar de você automaticamente. Agora você tem que ir em um NPC que tá lá no laboratório do Gary, que é lá na cidade de Viridian, embaixo do Coliseu. Então bora pra lá. E aí, Venossauro, vamos ser amiguinhos? Errou! Caraca, véi! Aqui no último andar do laboratório, vá no NPC Matthew. Diga hi e ele pedirá para você matar 100 Dark Abras e pegar a amostra deles. Ele vai te entregar um item que é para quando você derrotar os Dark Abras, você usar o item do Dark Abra já desmaiado, e aí você vai pegar meio que a essência dele. O Dark Abra fica nessa pirâmide do extremo à direita no deserto. Você só pode entrar aqui a partir da hora que o NPC te dá autorização para vir aqui pegar as essências do Dark Abra. Pega, desce e aqui vai ter o respawn de Dark Abra. Tem pra cima e pros lados. Dark Abra é bem complicado de matar, então aqui eu tentei usar o Glalie pra tentar ser um jeito mais fácil, já que ele tem uma skill que é Never Miss. Eu aconselho muito a você a vir aqui com alguém, porque é bem difícil matar Dark Abra sozinho. Ainda mais você tem que matar 100, então é bem complicado. Quando você mata um Dark Abra, você clica no seu item, clica nele e você vai ganhar 2.500 de XP. Terminado de matar todos os Dark Abra, você volta aqui na Agatha, chega nela, fala hi, e você vai ter ganhado as duas Boost Stone. Isso é o final da quest. Até aqui você já terminou a Agatha Quest. Então é isso, eu espero realmente que vocês tenham entendido a quest, ela é bem complicadinha, mas também eu, na minha cabeça ela era mais difícil, eu até consegui fazer bem de boa, eu fiz no mesmo dia.
E é nóis, mano. É, se você gostou de vídeos assim, ensinando a fazer essas quests mais complicadinhas, solta seu like aí, vamos passar dos 200 likes nessa quest aqui, porque foi mega complicado fazer. Um salve pro carinha aí que tava aí também, ele me ajudou a matar os Dark Abra. Deixa aí um comentário e compartilha o vídeo se você gostou muito. É nóis, valeu, falou. E aí, Meliante, o que você achou dessa quest? Não sei.